Um sabão líquido que está utilizado na todo tipo de limpeza. Ele está desinfeta e está tira bichos com sussurares. Mbé, cá está bonito, não se está agradável. Quer o pintar na cá? Não. E madar, qualidade superior. O curio tchau na todo canto de Guiné-Bissau. Não tem netambo, ele chive a madar de garrafa que pequenino que tá tira bicho 100%. Como madar, ele chive a madar de qualidade superior.